A entrevista do Celso Amorim absolve Bolsonaro. Porque, veja bem, o que o Maduro falou é que as eleições no Brasil não são confiáveis como a eleição na Venezuela. Porque aqui a nossa urna não é auditada. Aí o que, que o Amorim diz destas declarações, que são as mesmas que Bolsonaro fez, inclusive naquela reunião com embaixadores, né? A essência é a mesma. A urna eletrônica não é auditada, ela pode fraudar o resultado de uma eleição. Aí o Amorim diz que elas não foram ofensivas, né? E, então, portanto, o Bolsonaro, né, se a gente fizer a correlação, também não ofendeu a democracia brasileira, apenas fez o que ele chama, o que Amorim chama de crítica específica. Porque na entrevista para você, ele diz que não houve um ataque direto ao órgão, mas uma crítica específica. Então, se a gente levar para o caso do Bolsonaro, ele também não atacou o Tribunal Superior Eleitoral, ele fez uma crítica específica. Então, o que o Amorim faz, na verdade, é defender por outros meios tudo que Bolsonaro pregou durante todo o seu governo. E, aliás, está impedido de se candidatar por conta disso, por conta dessa crítica. Então, se o Amorim passa pano para o Maduro, para as declarações do Maduro, ele também tem que passar pano para as declarações do Bolsonaro, porque tratam-se das mesmas declarações. A essência é a mesma, de que as urnas eletrônicas não são confiáveis. Então, no meu entender, o que o Amorim está fazendo é segurando um caixão. Porque o defunto é a união de governos de esquerda dos anos 90 na América Latina, em que ele foi um dos ideólogos dessa união. Ou seja, era Chávez na Venezuela, Evo Morales na Bolívia, era a Cristina Kirchner na Argentina e o Lula no Brasil. Então, essa era a ideia. E o Pepe no Uruguai, depois. Então, essa era uma união que já não existe mais. Já não existe mais. Se você pegar ali o Petro da Colômbia, Boric do Chile, eles já falam numa linguagem que não é a linguagem, digamos assim, por exemplo, do peronismo e do lulismo, que agora resolveram largar a mão, ao que parece, do Maduro. Então, você tem uma clara divisão aí da esquerda latino-americana, né, em relação principalmente a governos ditatoriais, como o chavismo. O chavismo, ele não nasce num movimento de massas, ele é uma quartelada, como todas as ditaduras da América Latina nascem dentro, no seio militar, dentro de um quartel. O chavismo nada mais é do que uma quartelada que passa a imagem de ser um movimento de massas, um movimento anti-imperialista, um movimento dos mais pobres, etc, etc. E, no fundo, não é nada disso. Então, o que pega mal, o que é contraditório, é você sustentar que o Maduro não atacou a democracia e sustentar que o Bolsonaro atacou a democracia. Para mim, esse é o maior problema, é o maior dilema do governo Lula.